Este é o Arco do Desmatamento, uma região que sofre bastante pressão da fronteira agrícola brasileira. Uma das melhores formas de deter essa marcha é planejar o território com a criação de áreas protegidas. Cerca de 45% da Amazônia está protegida a partir de áreas protegidas como unidade de conservação e terras indígenas. Essas áreas funcionam como barreiras verdes, ajudando a frear o desmatamento. O problema é que o desmatamento ilegal dentro das áreas protegidas tem aumentado, como na Floresta Nacional do Jamanchim, por exemplo. A maior parte do desmatamento aconteceu posterior à criação da unidade de conservação, o que demonstra que são desmatamentos ilegais e que deveriam ser combatidos pelo governo. Um dos principais motivos do aumento no número de desmatamentos em áreas protegidas são os sinais de que o governo pode diminuir as unidades de conservação. Então, esse foi um sinal bem negativo e a gente vê o impacto nos anos seguintes com esse aumento mais acelerado dentro das áreas protegidas. Então, tem gente que está ocupando a área protegida e fala, então se eu continuar a desmatar, colocar pressão, o governo vai reduzir a área protegida.